Produção e mixagens do Balde Sacana. Eventos para todo o Brasil. Qual signo domina Gêmeos? E qual signo Gêmeos é dominado? Mega 3 na sequência. Gêmeos domina Escorpião. A liberdade dos geminianos atrai os escorpianos que demoram para admitir que estão em situação de servidão a eles. Brigas entre eles dois são bem comuns. E quem domina Gêmeos? De certamente Capricórnio.